Rede Estrela apresenta Momento Buddy! A janela fechada ainda, né? Ah, foi mal. Agora sim. Ah, agora melhorou. Entrou um pouco de vento aí. É isso aí. Tá um pouquinho calor aqui, mas beleza. Hoje eu vou mostrar pra vocês minha rotina diária. Ali o aquecedor. Mostra o aquecedor! Por que que eu tô mostrando aquecedor? Isso é um aquecedor, pô. Mas é um cabaço. Tá bom. Ali, aquecedor. Cadê o aquecedor aqui? Ali! Eu sempre fico ali. Mas eu não vou ficar aqui. Tá calor. Tá muito calor. Será que tem café? De manhã tinha. Deixa eu ver. É, tem um pouco. É, porque você bebe muito café, pô. É, todo mundo bebe café pra caramba. Fazendo, povinho dois. Tô achando alguém pra te matar. Eu já falei 1 milhão de vezes. É? Bolacha! Seu carioca filho da p... Eu só quero é dormir. Né? Graças a Deus! Colocaram a Laura onde eu possa vir. É, e colocaram aqui. Inclusive na Laura, pra vocês saberem quem é que é a Laura. Mas como é que você fala isso? Todo mundo me conhece. É, você tá meio sumida do canal também, né? É, isso não posso discordar, não. É, a Laura tá ali agora. Agora eu não posso mais perdê-la de vista. Rede Estrela, caminhos para o futuro. Estressado Vieira e Vitor Vieira de Rossen estão procurando um tema para o próximo vídeo de Estressado Vieira. Se você quiser deixar uma sugestão aqui nos comentários, a gente já agradece muito. Vem aí mais um campeão de audiência. Quando você for ao seu quintal, vá ao seu quintal. Bem-estar social, um caminho para o futuro. Ah, o que aí não faz por um cachorro, né? Né, Laura? É, querendo abrir todo mundo agora. Ai. Ah, eu não consigo ver a tela. Eu não sei nem se tá gravando direito. Você tá te atrapalhando. É, eu percebi. Ô desgreta. Nossa, aqui fora é muito ruim enxergar a tela. Aí, agora sim. Melhorou um pouco. Nossa, tu me enrolou aqui, pô. Dá um tchauzinho pra pessoa, Laura. Nossa, que belo tchauzinho que você deu. Pelo amor... Cala a boca, pudim! Agora eu vou deixar um momento para as mascotes que nunca apareceram aqui falarem algum negócio. Né? Porque elas nunca apareceram no Diver Estrela, agora é a primeira vez que elas vão aparecer. Então pronto, vai. Olá. Eu sou a Bruna. Como meu novo desenho não teve fala, esta é a primeira vez. Comunico a vocês que dependendo de cada data, o dono da Rede Estrela mudará nosso estilo. Eu disse nosso porque também tem minha melhor amiga dentro do canal, a Beatriz. Oi. Me chamo Beatriz e sou a melhor amiga da Bruna. Bom, como ela disse agora há pouco, não tivemos falas neste desenho. Não dizem que sempre tem uma primeira vez para tudo? Então, eu digo que, como eu, a minha melhor amiga dentro do canal está muito linda.
E mais, o Victor literalmente caprichou em nós. Uma curiosidade é que eu apareci pela primeira vez aqui exatamente no dia 1 de janeiro de 2024, ou seja, na virada, farei um ano. Enfim, agradeço a oportunidade que o Victor nos deu. Tá vendo como eu não uso meus mascotes à toa, né? Eu sempre acho algum negócio pra edição fazer com os mascotes. Cadê o polvinho 2 agora, que eu perdi agora? Ô, seu cego! Ah, tá aí. Eu pensei que tu tava sumido. O que você vai fazer? Ah! Ainda bem que foi no travesseiro, desgraça. Nossa senhora, pra que tanta raiva? Por que será? Um polvinho vai pra vala. Ô, Brasil! Sabe uma coisa? Por que vocês estão apoiando político ainda? Posso saber? Porque as eleições estão aí. Eu quero ver o que vocês vão fazer agora com o Brasil. Se vai mudar esta coisa, ou o Brasil vai continuar fode. Meu Deus do céu, aqui é cada dia um cenário diferente pra cada vídeo. É brincadeira isso aqui, né? Pelo menos eu estou feliz em trabalhar aqui. Porque eu posso virar croma aqui. É, não dá edição. Bosta. Legal, estamos no sol. Meu Deus, mas esse cara aí gravando a gente de novo. Mas qual é o problema? Eu sou o mascote do canal dele. Ah, que maravilha, viu? É, que maravilha. Mas pra que essa voz de fumante? É a minha voz, qual é o problema? Ô, Laura, fala alguma coisa aí. Batata. Acabou. Na falta de clipes para o Diversidade da 4, pra gente parodiar, então a gente decidiu fazer uma coisa meio diferente aqui. Bom, a gente vai contar algumas piadas, algumas histórias, no caso, engraçadíssimo, que o final é muito engraçado, do nosso saudoso Jô Soares, que já falou no programa do Jô há muito tempo atrás, mas quem liga pra isso que é muito tempo atrás? Que é o seguinte, a história é a seguinte, né? Dois amigos lá estavam andando no matinho, né? Um matinho perto de casa, pra chegar em casa. Eis que veio uma cobra venenosíssima e pica um dos dois. Só que tem um negócio. A cobra pica bem no pênis do cara. Senhor amado. Daí tomou a pica. O cara tomou a pica. Meu Deus! O amigo viu o cara naquele jeito e falou: caramba, mano, eu vou chamar o médico. O hospital era na frente da casa do cara. Daí ele foi correndo pra caceta. Daí ele chegou, viu o segurança lá: ô segurança, cadê o médico? O médico tá ali. Ele falou: obrigado. Daí entrou na sala desesperado. O médico tava no meio de uma cirurgia, tio. No meio de uma cirurgia, bicho. Que aquela cirurgia ia salvar aquela pessoa. Daí o cara. Daí o médico olhou e falou: ah, opa, tudo bom? Eu falei: comigo sim, com meu amigo não tá. Ele tomou uma picada no pênis. Ele, na verdade, escondeu a parte do pênis, no caso, né? Mas ele falou: meu amigo tomou uma picada, uma cobra venenosa, não sei o que eu faço. Coisa. Ele falou: o médico falou: pô, você vai me desculpar, mas eu não posso sair dessa cirurgia aqui. Daí eu vou te dar umas instruções pra você salvar a vida do seu amigo. O cara falou: tá, fala. Fala o que eu tenho que dizer. Eu tenho que dizer pro cara e falar: vai. Fala, médico, pelo amor de Deus. Aí o médico falou: ó, você vai pegar uma faca, uma tesoura, uma navalha, um canivete, e na parte onde a cobra picou, você faz um corte. Daí a parte cortada você pega, chupa e cospe. Que o veneno sai junto com a saliva. Beleza? Aí o cara falou: então, tá bom. Daí o cara saiu, agradeceu, valeu, obrigado, tchau. Ele foi correndo, falar pro amigo os procedimentos pra salvar ele. E ele falou: ei, meu irmão, o que que o médico falou? O médico falou que você vai morrer mesmo, cara. Não tem.